É o meu ou seu, nosso querido bem, rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Temporada 4 do COD Mobile chegando e muitos nerfs em armas que estão no meta há muito tempo, como por exemplo, aquilo 141. E no vídeo de hoje eu decidi fazer uma despedida pra ela, porque foi uma arma que eu gostei muito, inclusive peguei a versão mítica e nada é melhor do que trazer uma gameplay de Nuke. E bom, meus amigos, estou fazendo um sorteio com valor de R$5 dessa placa de vídeo, uma 1650. Roda Warzone GTA mais de 100 FPS. Enfim, tem várias coisas no sorteio, a fonte de alimentação dela, luvinhas gamer, tudo por R$5, quem quiser tá aí embaixo. Vamos agora pra gameplay daquilo 141 de Nuke, que eu peguei junto com meu amigo querido PENG. Inclusive tem canal também, dá uma olhada, tá? Então se você já puder deixar seu like, compartilhar o vídeo, boi, vai ficar muito feliz e vai fazer até de felicidade. Vamos lá. Bora, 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 boi, vem aquilo 141 com seu amigo PENG. Fica pengando. Ah, esquece, esquece, esquece. Caraca, velho. Bora lá, bora lá. Vou subir aqui, mano. Beleza. Vamos aqui, ó. Deita aí. Caraca, velho. Fiz munição, hein? Partiu, partiu. Enemy hunt. Target down. Boa, avantezinho amassado. Partiu, partiu. Partiu. Vou pegar até a última bala do peixe. Boa. Bom, cuidado pra não ser ninguém atrás da gente, não é não? Esse aqui que tá bugando. Reloading. Enemy contact. Eita, já, velho. Boa, PENG. Mandou demais, mandou demais, mandou demais. Onde será que os caras vão nascer agora, velho? Beleza. Será que nasce mais aqui? Nasceu dois aqui, hein? Boa, irmão. Canequinha. Caraca.
Opa! Tava precisando, velho. Passando mal já. Esquece. Opa! Qual é? Foi, veio o Pengzinho. Qual é, Peng? Esquece. Opa! GG, GG. Agora tô com uma Fennec nada a ver, velho. Russ. Entra aí. Caraca, irmão. Que loucura, velho. Que doideira, mano. Você é louco.